Eu sou a Rafaela. E o programa de hoje tá muito especial. E vamos começar ele louvando ao Senhor com uma coreografia. Vem com a gente! Você está chorando? Me deixa. Daqui a pouco passa. Não tô a fim de conversar. Mas Aninha, por que essa raiva? Me diga o que você está sentindo. Quem sabe eu posso ajudar? Ninguém me ama. Todo mundo me abandonou. Ai, quanto drama. Até parece que está assistindo muito aquele filme Esqueceram de Mim. Piada, professora! Mas então me conte o que aconteceu. Foi o João que ficou bravo comigo só porque eu peguei escondido os desenhos de colorir dele. Mas como você faz uma coisa dessa? Está errado, Aninha. Ele lhe permitiu? Não! Então? Eu peguei mesmo. Ele não me emprestava, só que a mãe dele descobriu e contou pra minha mamãe. E quando eu cheguei, fiquei de castigo. Você viu? Quando nós pecamos, nós nos afastamos de Deus e o pecado tem consequências. Viu o que aconteceu? Você acabou, a sua mãe brigando com você por causa disso. Você acha que isso tá certo? Você lembra da aula de ontem que nós falamos? Você já perdoou o João? Não, ele tem que me perdoar. Ele brigou comigo. Sim, mas você lembra da aula que nós tivemos ontem? De que estava falando? Sobre perdão. Exatamente. Olha o que diz a palavra de Deus em Mateus 18, versículo 21 e 22. Diz assim: Então Pedro, aproximando-se dele, disse: Senhor, até quantas vezes pecará o meu irmão contra mim e eu lhe perdoarei? Até sete? E olha o que o Senhor respondeu: Não, te digo que até sete, mas até 70 vezes 7. Ah, isso dá 490
O Senhor deu essa numeração, não é que você precisa ser somente isso. Ele quer lhe explicar que você tem que fazer pela eternidade. Você não tem que parar de perdoar o seu irmão. Ai, agora eu tô com vergonha do que eu fiz. Posso pedir perdão pro João? Ele vai me perdoar. Tenho certeza que sim. Aproveita, olha quem tá chegando aí. Olha só quem é. João! Ei! Quem tá me chamando? Sou eu, a Aninha! O que é que você quer? Eu não quero brigar. Eu quero conversar. Calma, João! O que você quer, então? Eu quero te pedir perdão por ter pego sem permissão seus desenhos e levado pra casa. Nossa, Aninha. Bem, eu também quero te pedir perdão. Eu fui um pouco egoísta. Quero te emprestar os livros que a minha mãe comprou. E aí, nós podemos pintar juntos. Você quer? Eu posso? Claro! Nós temos bastante lápis de cor. Vamos lá? Que legal, viu como é bom a gente perdoar o nosso irmão. E agora, Aninha, como é que você está se sentindo? Ai, eu tô tão feliz, eu tô tão leve, com o coração muito alegre. Que legal. E a palavra de Deus diz que o amor de Deus é tão grande que ele nos perdoa todos os dias, mesmo nós pecando. E olha o que ele fala em João 3,16, que ele amou o mundo de tal maneira que deu seu único filho, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha vida eterna. Com isso ele perdoa os nossos pecados. Você viu que é muito bom o amor de Deus? E agora, vamos pintar? Vamos juntos? Vamos! Isso, que legal quando a união se prevalece e quando as pessoas se perdoam. Então... Mas agora tá na hora de um momento muito importante do nosso programa. Você sabe qual é? Sim, é o momento da nossa historinha! Isso mesmo! E quem vai contar pra gente vai ser a tia Hilda. Vem com a gente! Uhul! Agora é hora da história. Hora, hora da história. Já vai começar. Olá, amores. Eu sou a tia Hilda Yolanda. E eu sou a Maeli. E hoje nós vamos contar para vocês uma história muito linda sobre Jesus, o bom pastor. Maeli, você já se perdeu alguma vez, amor? Sim. Sim? E como foi que você se sentiu? Sozinha. Com medo. Com medo. Assustada? Sim. Se perder não é nada bom, não. E a historinha de hoje fala sobre uma ovelhinha que se perdeu. Mas vamos para o começo, que na Bíblia Sagrada tem um versículo muito lindo e fala sobre Jesus, o nosso bom pastor. Vamos ler juntos? Vamos? Diz assim: eu sou o bom pastor, e o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Está em João, no capítulo 10 e versículo 11. Vamos repetir para eles decorarem? Vamos? Eu sou o bom pastor, e o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. João 10, 11. Meus amores, o Senhor Jesus, ele sempre gostou muito de falar, de conversar com as multidões. E quando Jesus andava e as multidões o seguiam, ele sempre sentava em algum lugar e começava a falar para eles. E as multidões ouviam Jesus. As crianças estavam ali também, né, Maeli? Estavam ouvindo o Senhor. Bem, certa feita, Jesus sentou em um lugar e uma grande multidão sentou ao redor dele. Ali tinham vários tipos de pessoas. Tinha também os escribas, os fariseus, que eram os religiosos da época. E tinham também os cobradores de impostos. Tinham pessoas de vários tipos de pessoas, várias classes de pessoas.
E os religiosos da época começaram a criticar Jesus porque Jesus estava conversando e tratando todas as pessoas da mesma forma, inclusive os cobradores de impostos, que eles não gostavam muito deles não. E Jesus, percebendo que eles estavam criticando aquela atitude dele, ele então começou a contar para eles uma história. Jesus contou a história de um pastor. Um pastor que tinha muitas ovelhinhas. Sabe quantas ovelhinhas ele tinha? 100 ovelhas! Muitas ovelhas! E ele amava muito aquelas ovelhas. Ele cuidava das ovelhas, ele dava carinho para as ovelhas e ele cuidava da lãzinha delas. E aquelas ovelhas amavam muito o seu pastor. E aquele pastor guardava todas as suas ovelhinhas em um redil, como se fosse um curral. Tinha só uma portinha, olha só, por onde aquelas ovelhinhas entravam e saíam. E todos os dias o pastor cuidava, pegava uma graminha bem verdinha para alimentar aquelas ovelhas. E era um carinho só daquele pastor com as suas ovelhas e das suas ovelhas com o pastor. Só que uma vez o pastor foi colocar as ovelhinhas para dentro do redil e começou a contar. Conta comigo, filha. Vai lá. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Cadê a centésima ovelha? Sumiu! A centésima ovelha não estava lá, Maeli. O pastor ficou muito triste. Ele disse, não, eu não posso perder nenhuma ovelha. Aquele pastor conhecia todas as suas ovelhas pelo nome. Elas não eram todas iguais, não. Mas ele conhecia cada uma. Ele sentiu falta daquela ovelhinha. Sabe o que foi que ele fez? Ele foi atrás da ovelha. Ele deixou as outras ovelhas lá no curral, guardadinhas, protegidas, e foi atrás da ovelha. Ele não se importou, Maeli, se era longe, se a ovelha estava perdida em um lugar difícil, se ele ia andar muito, se ele ia se cansar. Ele não se preocupou com ele não, sabia? Ele não pensou nele. Ele foi atrás da ovelhinha. Você acha que ele ficou muito triste quando ele perdeu aquela ovelha? Sim. Pois é. E ele foi atrás da ovelha, procurando a ovelha, buscando a ovelha. E vamos imaginar que aquela ovelhinha estava machucada. Como é que é o barulhinho da ovelhinha machucada? Bé. Não, a ovelhinha machucada, ela está dodó, ela está machucada, ela está ferida. Como é que ela faz? Bé. Bem fraquinha. E aquela ovelhinha estava longe do redil. E o pastor não se cansou até encontrar a ovelhinha. E quando ele encontrou aquela ovelhinha, ela estava ferida. Como é que é a ovelha ferida? Bé. Ovelhinha ferida, fraquinha, que não conseguia quase nem dar um bezinho. Quando aquele pastor encontrou a ovelhinha ferida, olha só a alegria do pastor. Ele ficou muito feliz, porque a sua ovelhinha estava ferida e foi achada. Se fosse outro tipo de pastor, já pensou nisso assim, a ovelha que saiu, ela quis ir embora, tudo bem que mandou se ferir. Mas aquele bom pastor não faz isso não. Que foi que ele fez na hora? Procurou, encontrou a ovelha, colocou no seu colo e olha a carinha de alegria do pastor e da sua ovelhinha. Felizes da vida, voltaram para o curral. Quando ele chegou lá na fazenda de novo, ele chamou todos os seus vizinhos e foram comemorar. Ele falou, eu encontrei minha ovelhinha que estava perdida, eu estou muito feliz. E a ovelhinha de novo feliz junto com o seu pastor. E chamou para darem uma festa, porque eles estavam comemorando o retorno da ovelhinha. Sabe, meus amores, nós somos as ovelhas do Senhor. E Jesus contou essa história para aquela multidão, para explicar para aqueles escribas e fariseus que é muito melhor. O céu faz uma festa, a alegria é muito maior por uma ovelhinha que retorna ao redil, por um pecador que se arrepende, do que por 99 que não precisam mais arrepender-se, que já se arrependeram. E você, está se sentindo longe do redil do Senhor? Está se sentindo afastado? Sabe que Jesus, o nosso bom pastor, ele te ama muito e ele quer você de volta, ele quer te carregar no colo, quer sarar as suas feridas. Jesus, ele não faz acepção de pessoas,
Ele ama você. Você pode estar distante, mas Ele quer que você clame como aquela ovelhinha clamou. Não é, Maeli? Como foi que ela clamou? Ela clamou, ela tristezinha, como ela estava? E ela feliz, como é que ela estava? Clamando alto. Então, clame ao Senhor agora, porque Ele vai pegar você no colo e vai curar as suas feridas, tá bom? A Bíblia diz que o Filho do Homem veio para buscar e salvar todo o que se havia perdido. Então, nesse momento, se você deseja ser uma ovelhinha de Jesus, aceitar o Senhor Jesus como seu Salvador, se reconciliar, nós vamos orar por você. Eu vou orar para você que está aceitando Jesus como Salvador e a Maeli vai orar por você que já está servindo ao Senhor, tá bom? Fecha seu olhinho agora. Vamos falar com o Papai do Céu? Vamos juntinhos? Senhor Jesus, nesse momento eu te aceito como meu Senhor e meu Salvador. Senhor Jesus, eu sou uma ovelha que estava longe do teu caminho. E eu estou voltando para Ti agora, Senhor. Me recebe de volta. Perdoa os meus pecados, Senhor. Sara as minhas feridas. Senhor Jesus, eu sou uma ovelhinha que está Te conhecendo agora. Escreve o meu nome no livro da vida, que eu possa sentir todos os dias a alegria da Tua salvação. Deus, muito obrigada por ter enviado Jesus, o meu bom pastor, que agora é o meu Senhor e Salvador. Amém. Senhor, obrigada por essas crianças que estão no seu caminho, Senhor. Faça que com que elas continuem, Senhor, no seu caminho e que ela continue aprendendo mais da Tua palavra, Senhor. Aleluia. E abençoe ela cada dia, Senhor, em nome de Jesus. De Jesus. Amém. Glória a Deus. E para terminar, tem um corinho muito fácil que nós vamos cantar para você, tá bom? É bem rapidinho. Vamos ensinar para eles, Maeli? Então vamos lá, diz assim. Meu bom pastor é Cristo, com Ele andarei. Conduz-me às calmas águas, com Ele andarei. Sempre, sempre, com Ele andarei. Sempre, sempre, com Ele andarei. Será que eles aprenderam? Vamos de novo, rapidinho já. Canta com a gente. Meu bom pastor é Cristo, com Ele andarei. Conduz-me às calmas águas, com Ele andarei. Sempre, sempre, com Ele andarei. Sempre, sempre, com Ele andarei. Amém? Fique com Jesus, o nosso bom pastor, e até o próximo programa. Dá tchau para eles, dá tchau. Tchau! Que história muito linda! O nosso Senhor é o nosso bom pastor. Vocês viram? Vocês gostaram? Claro que sim, eu adorei! Muito bem! Só que agora a gente vai falar de algo muito importante que tem a ver também com a Bíblia. Sabe o que é? Copiar a Bíblia! Exatamente, para isso eu trouxe algo muito bacana, que é o nosso kit, que tem um... bloco de papel, um Novo Testamento, uma pastinha e uma caneta para você fazer a sua cópia. E aí, vocês já começaram a copiar de vocês? Claro que sim, isso é muito importante. Exatamente. E é muito legal. Gostou? Que legal. Então tem que falar para as crianças de casa, que é muito bom copiar a palavra de Deus, porque a gente aprende a palavra e a gente ainda desenvolve melhor a nossa escrita. Tá ficando bonita a tua letra? Sim. Viu como é bom? E aprendi mais da história de Jesus. Meu Deus, que legal! Isso é muito bom, porque lá tem histórias de reis, de princesas, de soldados, de guerra. É muito bacana, não é? É. E só que agora tem mais um detalhe. Nós estamos indo agora para um novo quadro. E o nome dele é... Conectados! Exatamente! Vai ser com a Sofia Lara e hoje tem uma pessoa muito importante para ser entrevistada. Vamos conferir? Vamos! Vamos!
Let me walk upon the waters wherever you would call me. Strike me deep, cause at my feet get waters. Let my faith will be my strongest. Let the presence of my Savior guide me. Em primeiro lugar, eu quero agradecer o convite, a oportunidade de estar aqui como terapeuta de família, palestrante e também educadora de crianças na área da inteligência emocional. É muito bom poder tirar as dúvidas das crianças que estão aí ouvindo, você, Sofia, e os pais responsáveis que têm sobre si a responsabilidade de educar essas crianças. Respondendo à primeira pergunta, eu digo sim, as crianças têm problemas familiares. Então, elas precisam aprender. E quem é que ensina? Os adultos, os pais, os avós, os tios, os responsáveis por essa criança que vão ensiná-la a dinâmica da família, o padrão de funcionamento, de comunicação dessa família, para que a criança possa aprender, porque ela não nasce sabendo nada. Ela precisa aprender como lidar com os pequenos conflitos na família para que, quando ela estiver maior, esses conflitos sejam menores e ela saiba lidar com tudo isso. Então é necessário um ensino adequado na rotina, no dia a dia, no padrão social, espiritual, físico, no bem-estar emocional, para que a criança saiba lidar com seus próprios conflitos. Tia Marta, qual a importância dos exemplos dos pais para os filhos? O exemplo que os pais dão para os filhos é muito importante. Veja bem, quando a criança ainda é um bebezinho, ela vai pelo olhar. Ela segue a mãe, os movimentos do pai e ela vai aprendendo. Ela cresce um pouquinho mais, lá aos 6 meses, ela começa a ouvir os sons. Ela vai pelos sons, vai seguindo os sons, vai aprendendo, vai absorvendo. Depois ela conhece as palavras e as palavras têm um outro sentido para essa criança. Quando ela está na primeira, na segunda, na terceira infância, já é o comportamento, aquilo que ela vê dentro de casa, como o pai trata a mãe, como ele fala com ela. Ou seja, é uma junção de tudo isso. O olhar, dos sons, das palavras, do comportamento, a dinâmica familiar em si. Então, tudo isso vai formando a personalidade da criança. Por isso que é importante que os pais dêem um bom exemplo dentro de casa. Não apenas mandar fazer algo, mas dar o exemplo. Porque o exemplo vai justamente formando o caráter, a personalidade dessa criança. Tia, dá um conselho para os pais manterem um ambiente de paz em casa. Porque eu sei que tem muitas famílias que não têm paz em casa. Isso é uma luta, hein? Então fala aí, tia. Onde sobra confusão, falta razão, falta inteligência emocional. Pais emocionalmente fragilizados criam filhos emocionalmente fragilizados. E aí a confusão está feita. Porque o pai não entende a mãe, que não entende o filho, que não entende a filha, que não entende a mãe, que não entende o marido. E assim vai. Fica tudo enrolado. A confusão reina. Ninguém consegue conversar com ninguém, ninguém consegue entender ninguém. Então você adulto que está me ouvindo agora,
Você precisa de ajuda? Procure ajuda. Procure um especialista, um profissional, um terapeuta, um psicólogo. Estão prontos a lhe ajudar o quê? A lhe orientar como lidar com as suas emoções, com seus conflitos, a como entender a dinâmica da vida. Não pense que terapeuta é para coisa de pra gente doida, como alguém fala por aí. Não, terapeuta é para te ajudar a não ficar doido. Isso mesmo, é para te ajudar a aliviar essa tua carga, esse teu fardo, para que você possa entender melhor a dinâmica familiar, para que você ajuste o seu sistema e para que a sua família tenha um pouco mais de paz. Afinal de contas, nós merecemos, não é isso? Tia, agora a senhora pode deixar uma mensagem para nossas crianças? Eu costumo dizer que criança não namora. E não namora por quê? Porque não está pronto para isso. Porque criança ainda está em fase de desenvolvimento, de amadurecimento, está em crescimento, na evolução da vida. Então não é chegado o momento. Então não queira, você criança, não queira queimar etapas. Não queira pular ciclos. Olha só esse exemplo dessa florzinha que eu peguei ali no meu jardim. São duas, uma florzinha que já se abriu, porque já está madura, e a outra que é um botãozinho que ainda vai abrir. E se eu quiser ir contra a natureza e forçá-la a abrir, eu posso machucá-la porque ela não está preparada para isso. Eu vou machucá-la. Assim é a vida. Quando a gente quer pular ciclos, que a gente vai cair adiante, muita foita, a gente acaba se machucando. E não é isso que Deus quer para nós. E muita gente machucada aí, por quê? Saiu pulando ciclos, pulando as fases. Aproveite a sua fase de criança. Seja feliz agora. Ame a Deus sobre todas as coisas. Respeite seus pais. E seja feliz com você mesma. Aproveite a sua infância. Deus te abençoe. Muito obrigada, tia Marta, pela sua participação no nosso Código Conectados. Eu amei falar com a senhora. Foi muito legal. Esse nosso assunto sobre pai, sobre filho, foi muito legal. E é isso, galerinha. Esse foi nosso Código Conectados de hoje. Mas não fica triste, porque sábado que vem tem mais com outro pastor ou pastora convidada. Então é isso. Não vou dar muito spoiler. É isso. Beijo. Que Deus abençoe vocês. Tchau! Que legal o nosso quadro Conectados. Vocês gostaram? Eu adorei. Muito bem, só tem um problema. Está acabando o nosso programinha. Ah, tia, mas por quê? Tava tão legal. Porque sim, mas não tem problema. Porque na próxima semana nós voltamos com toda alegria, falando do amor de Deus para você, criança, que é muito especial, não é isso? Então vamos nos despedir. Até a próxima semana. Tchau! Tchau.